Olha a ventania, para vocês terem noção. Olha aqui como é que venta demais. E com chuva, minha mão tá congelante. Venham pro canal do Roberto, cara, olha que lindo. Ó, tá bem escorregadinho, hein? Tá perigoso. Vamos lá aqui, ó. Olha onde é que eu tô. Mas olha só que lindeza. Chovendo muito. Tempestade, galera. Voltei, pessoal, para o quarto vídeo, hein? Voltei aqui, já tô chegando perto da escada. Ó, a praia tá lá, ó. Tá vendo? Mas voltei só para dizer o seguinte. Olha aqui a rua. Para subir é complicado. Para descer, quem tem problema no joelho também é complicado, tanto para subir como para descer, porque ó, se força muito o joelho, ó, ó. Você tem que andar inclinado, jogando o corpo para trás e a perna assim meio que dobrada, e aí força muito o joelho. É bom para quem não tem problema e quer reforçar assim a musculatura, né? E é isso. Eu falei que eu ia voltar perto da escada, mas voltei um pouquinho antes para poder mostrar para vocês esse lance aí, ó. Até a descida é complicada, não é só a subida não. E aí, quando eu tava filmando para vocês ali, ó, eu filmei essa escada aqui, tá vendo essa escada? E ali é a continuação dela que sai lá na praia. Ali, ó, vindo ali de cima. Olha a ventania, para vocês terem noção. Olha aqui como é que venta demais. E com chuva, minha mão tá congelante. Tá muito frio. E vamos descer aqui. Vou virar a câmera. Aí muitos, deixa eu só falar isso para vocês. Muitos ou alguns, vou descendo aqui, vou filmando para vocês. Alguns vão falar assim: "Caramba, mas esse cara faz um vídeo muito longo e fala muito." Primeiro que realmente eu gosto de falar muito mesmo. E peço até desculpa se eu incomodo alguns, né? A intenção não é incomodar. Mas é porque eu gosto das coisas. Sabe aquele personagem que tinha que falava assim? Gosto das coisas muito bem explicadinhas, nos seus mínimos detalhes. Eu sou assim, eu gosto de mostrar tudo. Por exemplo, cada degrau que eu desço, eu mostro. Entendeu? Então assim, fica um pouco longo o vídeo, mas vou ser sincero para vocês, é mais fácil e mais prazeroso assistir o meu canal do que assistir essas porcarias que estão passando na televisão aí, entendeu? Às vezes tem gente que reclama de assistir um vídeo no YouTube de 20 minutos, mas fica vendo porcaria de Big Brother, a qual ali é um escracho da vida do ser humano. É um escracho, é botar, como tratar pior do que animais, que nem animais, pelo contrário, também não merece ser maltratado nunca. E aí, por causa de dinheiro, aqui ó, a escadinha aqui, por causa de dinheiro, as pessoas se humilham lá dentro do programa e as pessoas ficam dando audiência pra isso. Venham pro canal do Roberto, é eu mesmo. Esqueçam televisão. Vocês ainda têm antena de televisão na casa de vocês? Eu não acredito. Tremendo século 21. Vem pro canal do Roberto. É, tá bom. Fica comigo. Vou virar a câmera. Vou virar a câmera e vou mostrar a descida pra vocês aí. Valeu? Tamo junto. Não me abandona. Se inscreva no canal. Ativa o sininho. Dê aquele like lindo e maravilhoso para fortalecer. É só aí, ó. Apertar aí, ó, com o dedinho aí, ó, no inscreva-se. É somente isso, pessoal. Não é nada demais. É fácil demais. Vai me acompanhando. Vão ter vídeos maravilhosos no decorrer da minha vida. Várias viagens, passeios, vlogs da minha vida. Mostrando, às vezes, de uma forma diferente pra vocês. Uma forma que vocês nunca viram. Uma forma, às vezes, até maluca de mostrar uma beleza natural que o nosso Deus fez pra gente. Fiquem aí, eu vou virar a câmera. Um beijo no coração e me acompanhem. Eu amo todos vocês já. Desde já, já amo vocês. Maravilhoso. Show! Na boa, vou deixar bem explicadinho pra vocês. Eu não contei quantos degraus tem ali. Mas eu vou contar quanto tem aqui. Mas eu vou contar quantos tem ali e vou dizer pra vocês. Fiquem aí. 32 degraus. 32.
Agora que eu vou contar junto com vocês, vamos lá. Isso aqui não é degrau, então não vou contar, tá vendo? Isso aqui é somente uma passagenzinha, vou contar a partir desse. 32 lá, vamos lá. 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44. Vou parar aqui e daqui a pouco eu volto. Quando estiver lá para baixo, eu falo para vocês, hein? Ó, 64, 65, 66, 67, 68. Olha aqui, ó, a vista. Mata fechadinha, mas é lindo, né? 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, né? 74 aqui. Tá acabando. 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83. É pequenininho? Vamos lá, 84, 85. Pequenininho aqui. Aqui já é reto. Vamos lá. E aí tem mais descida, olha lá, bem íngreme, tá? 84, né, que eu parei? 85? Vamos lá, vamos continuar aqui. Vou continuar, vamos lá. Aí, 100 bate aqui, ó, logo no início da curvinha, ó. O 100 bate aqui. E a praia ali pra baixo. Vamos lá, 100. 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110. Não é 110 não, hein? É 110. Exatamente. 111, 12, 13, 14, 15, 16. Cuidado aqui, ó. 16, 17. Descer de lado, ó. 17, 18, 19, 120. Vou pausar e volto lá embaixo, já dizendo a quantidade, hein? Acabei voltando antes. Olha que lindo. Tô no 129, hein, ó, 130, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43. Olha quanta coisa ainda tem pra lá. Olha isso, mas é lindo demais, ó, mata fechada, o mar. Aí, que beleza. Vamos lá, vamos seguir, hein. 213... 214, 215, 216, mais que seja pequenininho, 216, 217, 218, 219, 220, 221, 220, é, aqui é reto, né? Mas 221, 222, 223, aqui é uma pedra, 224, 225, 226, aí ó, e aqui já cheguei na praia. Vamos botar aí 225, 226, porque tem lugar ali que ele se embaralha com somente concreto, não chega a ser um degrau. Duvido que alguém que é nativo daqui já contou isso e botou em algum vídeo. Tá vendo, pessoal? É nos seus mínimos detalhes, ó. Tem gente ali, acho que dormindo, hein? Ali, ó, acampando aqui. Porque olha que maravilha. Deixar a pessoa quietinha ali. Aqui, ó, as madeiras aqui, acho que de barco, que deve ter naufragado. Agora, engraçado, né? Claro, lá em cima, com certeza, onde eu tava, bem mais frio. Aqui eu tô perto da praia, que também era pra ser frio. Até que não tá tão frio assim. Tá um friozinho, lógico, mas nem tanto. E agora, pra passar... Aí, ó, a maré tá alta, porque geralmente dá pra passar por ali. Agora a maré tá alta, não dá aí. Vou ter que vir aqui por cima. Vamos ver se eu vou conseguir. Será que eu vou dever pra vocês? É, eu tô de chinelo, gente. Vou ter que tirar o chinelo aqui. Eu não quero dever pra vocês. Eu prometi e eu tenho que cumprir. Falei que eu ia pela praia. Eu tenho que ir pela praia. Só que agora eu vou pedir o seguinte, ó. Já fica perigoso porque a pedra... Vou tirar aqui o chinelo. A pedra, ela tá molhada, né? Então, eu filmando... e tendo que, ó, tá bem escorregadinho, hein? Tá perigoso. Eu filmando com uma mão e com a outra segurando o chinelo. Quer dizer, eu tenho que ter muita atenção mesmo. Vamos lá, aqui, ó. Olha onde é que eu tô. Eu não sei nem se tem passagem pra ali. Será que eu vou ter que voltar essa escadaria toda?
é chato a gente não conhecer o local em si, ó. A pedra tá bem molhada. Olha o mar, que delícia aqui, ó. Ih, gente, eu acho que vou ficar devendo vocês, hein? Eu acho que não vai dar, não. Ó, tem que ter bem cuidado. Será que eu vou conseguir passar aqui? Vamos lá, me desequilibrei, voltei de novo. Pessoal, vou encerrar o vídeo aqui, vou pausar. Daqui a pouco eu volto quando eu estiver ali embaixo. Tá? Tá bem perigoso aqui, bem perigoso mesmo. Tá vendo? Por isso que eu falo, se inscreva no canal, ative o sininho. É, eu não viria por aqui, se não tivesse que filmar, não viria por aqui não. Eu ia voltar lá pela estrada mesmo. Mas pra mostrar isso aqui pra vocês, porque eu quero que vocês estejam como se estivesse comigo, andando. Às vezes tem muita gente que não consegue viajar, ou às vezes tem medo de avião. Então, o que que a gente proporciona quando mostra essas imagens aqui? Mostra com que as pessoas que queiram, gostariam de vir, estejam aqui junto comigo, entendeu? Que elas estejam aqui junto para poder curtir esse paraíso. E muita gente, mas muita gente mesmo, tem até condições financeiras, mas tem medo de andar de avião. E aí perde esse paraíso. Então eu tô aqui para exatamente mostrar isso, quebrar esse paradigma, né, de que a pessoa, se não puder andar de avião, não pode conhecer o local. Pode sim. Tem outros canais bacanas também no YouTube. Por isso que eu falo, gente, esqueçam a televisão, assistam o YouTube, tem muito conteúdo legal aí. Tem muito porcaria, mas tem muito conteúdo bom. Vamos lá, já falei muito. Vou voltar quando eu conseguir passar disso daqui. Vou me molhar, isso daí é fato. Mas quando eu conseguir passar, eu volto. E agradecendo a Deus por não ter me dado dano nenhum. Vamos lá. Aí, galera, a parada é o seguinte. Ó, bem perigoso. Olha como é que tá molhada a pedra. Olha isso. Muito perigoso, ó. Vim lá de cima. Mas eu sou aventureiro. Vamos lá. Essa pedra aqui aparenta tá com lodo, tá vendo? Isso aqui é um lodo. Se eu pisar ali, eu vou me ferrar. Ó, eu vou tentar. Desculpa aí se a imagem não ficar tão boa. Fiquem aí. Tá difícil, gente. Tá difícil. Ó. Me molhou. Eu vou passar aqui o mais rápido possível. Deixa eu passar, pessoal. Depois eu volto. Não vou tentar me aventurar tanto assim, não. Ufa, passei, galera. Olha aí, ó. Complicado. Complicado porque as pedras estão escorregadias. Mas olha só que lindeza. Não aconselho ninguém a fazer isso, tá, gente? Voltem pela estrada. É porque eu sou um pouco acostumado em andar em pedra. Certo? Quando eu tô na região dos lagos, no Rio de Janeiro. Olha aqui que bonito, ó. Olha só como é que papai, nosso criador, assim como eu agradeço ele de não ter feito com que acontecesse nada comigo, já agradecendo ele também. Olha isso, gente. Nosso papai é maravilhoso, né? Nosso criador. Olha isso. Faz da pedra nascer planta. Olha que coisa linda. Eu gosto de contemplar até isso. Olha lá. Da pedra, gente. Se tiver um pouquinho de terra, um pouquinho de terra já dá. E aí vamos mandar essa praia aqui, ó. Essas pedras aqui, olha o realce que dá, olha que maneiro. E pessoal, é muita chuva agora, hein? Agora a chuva apertou feio. Eu vou andar essa extensão de praia inteira. Lá na frente eu vou voltar, porque é lá que tem o deck. Eu vou contemplar aqui com os meus olhos. Já estou mostrando aqui pra vocês, ó. Olha que lindeza. Eu tava lá em cima, ó, do morro. Tava lá em cima. E agora tô aqui na praia como prometido para vocês, ó. Olha como é que estão os prédios lá, ó. Quase sumindo de tanta chuva que tá caindo. Olha isso. Tudo isso é chuva, e cerração também. Neblina, mas é mais é chuva mesmo. A chuva vista de longe, ela embaça, né? E apertou muito, eu tô aqui sozinho. São 6h40 da manhã. Tem que voltar logo, ainda tem uma caminhada longa para fazer.
pra ir pro hotel que eu tenho que tomar o café da manhã. E eu tenho, como eu falei, eu tenho que ir pro Beto Carreiro ainda. Vou andar essa extensão de areia. E lá na frente, onde tiver o deck, eu volto. Pessoal, não me abandona. Fiquem aí, hein. Mó sacrifício, mas estamos aí. Muita chuva, vai acabar até molhando mais meu celular. Fiquem aí. Ó, eu tava lá embaixo, mas tem um restaurante aqui, ó. Bota essas cadeiras de madeira aqui na areia. Tem salva-vida ali na frente. Olha o tamanho do prédio, é tão alto, galera, é tão alto que fica, ele tá bem para trás do morro e ó, bem maior. E tá chovendo muito. Voltei só para fazer esse vídeo. Lá na frente eu volto, hein? A pergunta que não quer calar. Será que se tiver Beto Carreiro hoje, eu vou conseguir andar lá? Olha o que eu já andei. Desde lá do morro até aqui na praia. Chovendo muito. Tempestade, galera. Tô até com medo de estragar o celular. Queria filmar mais pra vocês, mas tá difícil. E aí, dizem que no Beto Carreiro anda muito. E será que eu vou conseguir andar lá com as pernas tanto que eu já andei hoje? Não sei nem se vai dar pra ir no Beto Carreiro. Muita chuva, gente. Valeu. Aí chegando, ó, a praia acaba aqui. Aqui é o deck que eu falei. Agora eu vou andar esse deck todo. Aí, vou andar esse deck todo aqui debaixo do temporal. Muita chuva. Valeu, galera. Onde der pra filmar, eu volto. Já corri na praia pra poder chegar aqui mais rápido. Mas olha que lindo. Tô até com medo de estragar o celular. Lindo demais. Ó, aos prédios lá, não dá nem pra ver, tudo embaçado. Valeu, deixa eu guardar o celular aqui, pessoal. Olha o deckzinho aqui que vai sair lá na roda gigante. Fui! Aí, uma praiazinha aqui, pessoal. Seguindo essa trilha aqui, ó. Missão dada é missão cumprida. Aqui com o Roberto não tem essa, não. Muita chuva, gente. E eu aconselho o seguinte pra vocês. Dá pra vir pela praia, sim, dá. Só que é o seguinte, só venha com dia de sol, tá? Só com dia de sol dá até pra você fazer a caminhada e ainda mergulhar na praia, porque é até um, é muito. Aí o rapaz trabalhando aí, ó, catando lixo. Fala, meu irmão, bom dia, tudo bem? Beleza? Bom trabalho aí, valeu. E aí, olha só como é que é lindo aqui, ó. Muita chuva, só voltei a filmar aqui porque tem essas árvores, protege um pouquinho o celular, minha mão ficou até na frente aí do vídeo. Tô tentando ver se eu não evito pegar muita chuva aqui no celular. Mas aí, caminhozinho é esse, você indo por baixo pra ir pro Morro Careca, pode vir por aqui, ó, praiazinha aqui, ó, show. E aí você pode vir por aqui ou aquele trajeto dos primeiros vídeos aí de hoje, né? E é isso. Tô cansado porque tive que correr. Aí, ó, que bonito. Dá pra ficar aqui tranquilo um dia inteiro aqui, ó. Roda gigante já ali na frente. Ali perto da roda gigante eu volto. Mas vale a pena vir pela praia, mas só repetindo, dia de sol. De chuva, nem pensar. Pode se machucar nas pedras e a areia fica até mais complicado para andar também. Achei. E eu vim apressando o passo e até correndo. Aí, ó, que show. Vamos lá, mais ali na frente eu volto. Anda muito, gente, anda muito. Mais ali na frente eu volto perto da roda gigante. Então, voltei e vou encerrar o vídeo, pessoal. Eu não tô nem molhado, eu tô encharcado. Encharcado. Eu cheguei aqui, onde é a roda gigante. Muita chuva, tô
Tô preocupado de estragar até meu celular. Assim, é super válido, demais, demais. Agora eu já tô até curtindo já. Já que eu tô molhado, quem tá na chuva não é pra se molhar? Então, vamos lá. Agora eu vou pro hotel, vou tomar o café da manhã. Mas vou chegar, vou pro quarto lá, vou tomar um banho. Trocar de roupa pra tomar o café. Minha família já deve estar lá tomando café, que eles falaram que iam 7 horas da manhã, a hora que abre lá pra tomar o café da manhã. A roda gigante aqui, ó. Tá vendo? Foi aqui que hoje, pela madrugada, eu perguntei o pessoal sobre como que faria pra chegar no Morro do Careca. E aí foi nesse cantinho aqui. Vou chegar lá, ali eu encerro o vídeo. Olha lá, roda gigante. Esse caminho aqui pelo deck. Ó, foi aqui, ó, que eu comecei o vídeo. Na verdade eu comecei o vídeo, a parte 1 comecei andando. E aí chegou um certo momento que eu parei aqui e perguntei pro pessoal qual era o melhor caminho, se era por aqui ou se tinha outro. Aí eles me indicaram pela Estrada da Rainha. Vocês vão ver aí, olha lá, agora já claro de manhã, como é que tá. Roda gigante. Encerrando o vídeo. Os prédios aqui, ó, gigante. Muita chuva. E é isso aí, galera. Daqui a pouco eu continuo para o quinto vídeo. Por enquanto aqui, ó, encerra o passeio do Morro do Careca. Para vocês observarem, olha pro chão para ver a quantidade de chuva que tá caindo. Olha isso aqui. Muita água. Muita água. Olha como é que tá correndo água lá do outro lado ali, ó. Não sei se vai dar pra ver. Tá correndo muita água lá no... A água tá vindo lá de cima. Descendo, ó. Muita água ali. Valeu, galera. Não sei nem se vai estragar meu celular. Encerrando com a roda gigante no fundo. Valeu, falou, tchau e fui. Mas já volto, hein.